que homenageia o senhor Clarildo Ribeiro, que foi um dos grandes instrutores de bandas marciais da cidade de Cipó. Convidamos a esposa do professor Clarildo Ribeiro para fazer parte aqui do nosso palanque. Cadê os aplausos? Vamos aplaudir bem forte. E já se preparando a FANECB e a FAMENG na cidade, respectivamente, Salvador e Catu. Nível 2 musical. Queremos registrar a presença de amigo Leone.com, convidado para fazer parte do nosso clã. Milênio FM, a rádio comunitária de Cipó. Convidamos a professora Efigênia, esposa do professor Clarildo, para fazer parte do nosso palanque. Projeto Musicalidade, Banda Marcial nas Escolas da Prefeitura Municipal e Secretaria de Educação.
projeto, sem dúvida nenhuma, vem dando certo. E agora, com o apoio da Associação Cultura e Banda de Fanfarras Filarmônica da Bahia, a CBFFB.